É, pessoal, o Dia dos Namorados está chegando. Então bora conferir alguns looks pra você usar ou presentear alguém? Então pra começar, dá uma olhada nesse vestido muito lindo que eu pedi. Ele vem em duas peças, é o vestido e esse casaquinho, olha que show. E ele é muito gostoso, hein? Modal, super confortável pra você arrasar naquele encontro. Júlia, agora mostra um look pra eu presentear meu namorado. É pra já, hein? Já chamei meu irmão como modelo e olha que tudo esse look que ele tá usando, gente. Essa camisa xadrez tá demais, olha, serve pra um look mais country ou também um look mais social. Olha que chique, gente. Tem também essa calça super jovem, olha, com bolso. Ela é toda despojada, naquele estilo. E pra completar esse look, olha esse sapato esportivo. Nossa, super confortável, combinou demais. Pensa num look chique, hein? Júlia, mas eu quero outro estilo, então... É pra já. Olha esses outros looks mais descontraídos, assim, ó. Começando pelo do meu irmão. Olha que linda essa camisa polo, hein? E o frio que vem chegando, hein? Pro coitado do seu namorado não passar frio, já veste uma blusa de frio nele, hein? Ó, olha que tudo essa jaqueta do meu irmão. Bem quentinho, ó, num tecido muito gostoso. O meu irmão já ficou como? Se achando, hein? E olha essa opção que eu escolhi também. Look super confortável pra você receber seu namorado em casa, assistir aquele filminho. Show, super amei. E vocês, gostaram? Esses e mais de 150 mil itens estão na promoção do Dia dos Namorados da Shein. Então o que você está esperando? Já corre garantir o seu!